Gente, acho que tá gravando. Tá gravando? E aí, gente, bom comer, gente. Eu vou começar logo no vídeo aqui. Falar logo a verdade pra você. Tá me desanimando colocar vídeo aqui no YouTube, viu? Tá me desanimando porque eu tô me lascando. Botando vídeo e não tô vendo visualizações e tá difícil. Eu não sei não, viu? É, bota logo, falar a verdade. Não são vocês aí que me seguem. É a própria plataforma, viu? Que não tá entregando meus vídeos, ó. Hoje nós temos o quê? Asinha de frango. Delícia. Olha que delícia. Quem gosta? Asinha de frango com batatinha, repolho. Então, uma verdadeira delícia isso aqui. Agora eu vou botar aqui no Isso é meu bom prato. demais. A nossa jogadora encheu o bucho. Pois é, gente, É assim mesmo. eu tô me, como é o nome? Me desanimando, né? Porque, porra, se eu não boto com o Jô, vai, porque você não grava, porque tem que ter com o Jô. Eu vou parar de gravar vídeo com o Jô mesmo. Porque eu vejo tanta gente gravar vídeo sem ninguém aí. E os vídeos são bem entregues. Não existe isso, não, só tem vídeo assim se for por causa de Jô, não. Eu vou parar de gravar vídeo com o Jô. Vou começar a gravar vídeo sozinho e vou começar a gravar vídeo em pé. Porque eu tenho que gravar vídeo para outras plataformas também. Então, vai ser assim. Eu tô cheia já. Cansei. E quem deixar comentário aí eu bloqueio. Tô nem aí. Gosto se quiser. Tô me retando já que fico me lascando aqui, botando um vídeo aqui na plataforma e não vejo nada. Aí fica Achar difícil, difícil né? mesmo. Tá muito difícil. Vamos ver. Ó, gente, aqui também tem uma saladinha de pepino e tomate. Que eu vou me deliciar agora, viu? Ó. Arroz, feijão e repolho, batatinha, frango e Macarrão. macarrão. Vai, Pimenta. pimenta. Eu amo. Asinha de frango. Ainda bem, ainda bem. É um macarrãozinho. Tá vendo? Ó, feijão, macarrão. Obrigado, Deus, por nunca faltar em nossa mesa. Nessa mesa eu bato ninguém, menino. Salada, amor. Você. Saladinha de pepino, gente. Quem gosta aí? Cebola e tomate. Ou tomate. Não botei cebola, não. Só tomate. Pepino. Limão e sal. Então vamos comer. Que Deus é maravilhoso, né? Que nunca lhe falta nosso alimento, nossa mesa, em nome de Jesus. Nem na minha, nem na de ninguém. Que nunca falte, gente, o nosso alimento, nossa mesa. Pepino. Tomate e cebola. Pronto. Tá vendo que o cabelo tava sujo? Olha o pimentinho aqui, ó. Aí você pega o meu. Obrigado, Deus, por esse alimento, meu pai. Em nome de Jesus, só tenho que te agradecer. Daqui a pouco bota um pouquinho de farinha, gente. Bom, baratinha. Asinha de frango é muito bom.
complicado. Fica na realidade. Ah, se não tiver já nos vídeos, que não sei o quê. Seja lá que se for por causa de ovo, vejo tanta gente fazendo vídeo aí, comendo aí. Sem ninguém, e a visualização só bem visualizada. Aí se já não tiver, outra. Já fico acordando o João muito cedo de novo. Não vou ficar... Eita, sem a chuva? É. Minha roupa tá chuva. Aqui, me lascando. Meu filho também acordando ele, todo dia tem que estar... Oxe, que nada. É assim mesmo. Tipo assim, depois melhora. Melhora nada. Um vídeo daquele que eu fiz comendo pisto com o maior prazer de noite. É. Vou botar aqui de farinha. É, vem chuva, vou pegar minha roupa. Tava chovendo não, gente. Você que tava chovendo, tava não. Ainda vai dormir. Porque eu fiz com gostosa mesmo. O filão não tava chovendo, sabe essa chuva agora? É. Botei qualidade, mudei de cenário para ver se melhorava os vídeos. Comecei a botar receita, não vi nada. Nada aí. É, bota vídeo diferente. Não vi nada. Mesma coisa, 17, 18 mil pessoas. O vídeo não bate nem 3 mil visualizações. Oxe, que nada. É, mas... Não bate nem mil, né? Tanto faz Jó como não também. Acho que eu não vou. Jó não vai. Jó não. Não quiser assistir, assista. Não quiser, não assista. Eu tô nem aí. Assisto. Oxi. Esqueci mesmo. Acabou. Mas, rapaz. Ah. Só tem graça se for com Jó. Só tem graça se for com Jó. Não é nada. Não tem porra nenhuma. Merda de nada. Sim. Vou comer. Não tô vendo nada. É, tem que desabafar mesmo. Não vejo nada aí. Tava o mês todo gravando um vídeo, comendo, fazendo comida boa. Pra mostrar quando chega no, na data pra pegar o dinheiro, que dinheiro? 50, 30 dólares. 30 dólares. Quer que eu mostre aí a vocês? Eu vou tirar um print e vou mostrar pra vocês verem. 30 dólares não, 39 dólares. Quanto é que dá 39 dólares, gente? E eu não pego, só pego se atingir 100 dólares. Já a pessoa se passou um mês, gravou no vídeo. Pelo amor de Deus, hein? 39 dólares. Você tem que passar 2 meses fazendo um vídeo pra você, se você quiser ganhar algum centavo. Oxi. Mastiga, amor. Uma plataforma que não entrega, ó. Os vídeos. É um papel de besta? Tem que contar mentira aí, para os vídeos ter visualizações. Dizer que eu tô comendo um... Urubu, bota aí, tô comendo urubu. Alguma coisa pros vídeos viralizar, né? Pra ver se a plataforma entrega. Porque se você botar uma comida de tudo de bom, não entrega. Ah,
É porque já tem que estar. Não, não tô, não, vejo a mesma coisa, não vejo nada. Não vejo diferença nenhuma. Não vejo tanta gente fazer vídeo aí sem ninguém. Sem pessoa perto, ou com criança, não vejo com nada disso, ou com meninos. Não vejo nada disso. E os vídeos bem viralizados. E dizer, ah, não sei o que, eu bloqueio, não tô nem aí. Tem gente que fica assistindo o seu vídeo, o vídeo da pessoa, não, não dá um comentário. Nem comenta, aí quando a pessoa se estressa, né, e vem cá desabafar um pouco, aí vem logo um comentáriozinho, eu pico no bloqueio da porra. Tô nem aí. Mesmo okay, bloqueio. Amigo. Nunca vi um comentário. Depois vem dar palpite. Deixar pra dar palpite é aqueles que assistem, antigo, né? Que você já tá ali comentando o tempo todo, sempre tá comentando. Aí sim, mas a pessoa fica só assistindo, não comenta, não, não dá um like. Só vai ver sua vida, pra ver a sua comida que foi de hoje. Pra ver como é que você tá comendo, o que é que você vai conversar. Se é no Kawaii, pra você ganhar dinheiro, você tem que falar da vida dos outros. Por visualização. Meu vídeo não tá tendo visualização lá no Kawaii. Tem no Facebook, tá tendo, mas no Kawaii não tá. Ele não tem pra não pagar. Facebook e TikTok, eles pagam a partir de 1.000 visualizações. Lá no Kawaii você bota um vídeo, ele não deixa nem passar de 2.000 visualizações para não pagar, que ele só paga com 10.000 visualizações. Uma porcaria. Nem vídeo direito eu não tô botando mais lá. Para não pagar, para não entregar, para não pagar a pessoa, né? A pessoa fica injuriada, né? Trabalhando de graça. É assim mesmo. Nem vi direito, eu tô botando lá. Assim vai ser aqui. Vou botar vídeo de qualquer jeito. Quem quiser assistir, já assiste. Tô nem aí. E eu tenho que gravar pra outra plataforma. Tenho que gravar vídeo em pé e vídeo deitado. Então eu prefiro, vou gravar agora vídeo em pé. E aqueles vídeos ali eu corto e boto nas outras plataformas para gravar. Tem duas gravações. Não é vocês logo fazer, porque não sei o que, é porque tá dizendo lá que tá escrito. Não tô falando com vocês, tô falando da plataforma que não tá entregando os vídeos. Você tá entendendo? Agora que é a carapuça, né? Tô falando da plataforma, tô falando dos meus inscritos. Meus inscritos são maravilhosos. Sempre está aí comentando, me dando apoio, me defende. E eu tenho um amor imenso. Mas a plataforma não está colaborando, né? Não tem mais coisa ali? Água? O que vaso vermelho? Obrigado. De nada. Da gente que não assistiu o vídeo até o final, não vê o que a pessoa está conversando, vai lá comentando. Não assiste o vídeo todo, vai lá comentando, vamos ficar. Pra depois dar um palpite, não. E nem agora falou, né? Como eu falei no começo do vídeo, aí não assiste o vídeo todo pra saber como é que eu tô conversando. A plataforma, gente, não tá entregando. Não é vocês, meus inscritos, meus seguidores fiel, que todo dia tá aqui. Eu tenho o maior orgulho de ter vocês perto de mim. Seus legalzinhos que você deixa, seus comentários. É a plataforma que não tá entregando os vídeos. Ela não entrega. Tem o que eu chupo? Não, eu vou chupar o meu mesmo, bota aqui. Pô,
Por que às vezes não entrega? Porque tem muita gente que assiste, não comenta, não deixa seu legalzinho. Porque às vezes tem 1000 visualizações, 500 pessoas, ninguém deixa um legal, pronto. Ele não entrega o vídeo. Só faz assistir, não entrega, ele, a pessoa pega. Tem gente que não comenta, não curte os vídeos. Assiste os vídeos, fica quieto aí, não fala nada. A plataforma não entrega o vídeo, por isso. Aí desanima a gente. Já que você tem 1000 visualizações, uma comparação, se tiver 200 likes, às vezes só tem 30 comentários. Tem que comentar, gente, alguma coisa aí. Porque ele sabe que o vídeo tá evoluindo, tem gente que tá assistindo. E às vezes ele pensa que é o... Quem tá assistindo... Sabe, precisa. Quem tá assistindo é fake, sabe? Por exemplo, o fake que é fake. Eu fazer joga o mastigue, viu? Oxi, tá lá por lá pra você mastigar. Por exemplo, se eu pegar, ou então fazer um fake. Aí eu não posso comentar porque eu sou um fake. Aí eu fico só assistindo o vídeo. Eles acham que isso é um fake. Ele pensa que são comprados, seguidores comprados. É isso. Esse é o problema. Tá bom? Tá mesmo. Você tô lá pro lá, engolindo a comida, eu tô de olho, eu tô conversando, mas tô de olho com você. Tem que mastigar, dar um tempo, alguma coisa, mastigar a comida. Oxe. Difícil, né? Pô, só passar o mês todo programando vídeo quando 30, 39 dólares, não chega nem 100 dólares. Agora esperar no outro mês pra atingir 100 dólares. Porra. Fica a plataforma outra durante esses 2 meses, por causa do Big Brother Brasil, não entregou vídeo de quase ninguém. Só tá entregando só os vídeos do Big Brother, né? Porque o Big Brother fizeram. Como é o nome? Parceria, né? Só tá entregando vídeo do Big Brother. A pessoa que tá gravando vídeo tá difícil. Ele entregar. Eu mesmo vou baixar um vídeo por dia, pronto. Gente, tem dia que eu nem vou. Nem tô botando. Ó. Chuva, mãe. É. Acho que amanhã é só a mim. Lá vem roupa, a gente tá querendo chover, mas tá quase enxuta já. Mas meu cabelo também tava sujo, pude. Não tô falando com vocês, meus inscritos aí novo, gente.
O Facebook tá entregando meu vídeo bem, porra. Pena que ele paga pouco, né? E a mesma comida que eu como aqui. Bota no Facebook, tem vez que tá com 12 mil visualizações. Ah, mas meu vídeo bateu, tem que saber 5 mil visualizações. Toda vez que botasse o vídeo, eu tava feliz da vida. Mesmo se bater 5 mil visualizações. Todo dia que eu botasse um vídeo aqui, era bom demais. Eu não reclamava em nada. Se ele entregasse o vídeo. Ai, mexi, né? Obrigado, Deus. Nunca falo na mesa. Eu já, mamãe. Na mesa de ninguém mesmo. Na mesa de ninguém. Quando eu vejo assim, vou ver. Quando eu olho a receita, às vezes um vídeo que eu boto. Você sabe quanto é que o vídeo coisa? 77 centavos de dólar. Um vídeo com 30 minutos. Oxe, pelo amor de Deus, sai. Pensa aí, você gravar um vídeo de 77 de 20, 30 minutos. Você comendo aqui, né? Você comprou uma comida boa, que nem aquela comida mesmo, aquele pirão mesmo que eu fiz. Aquele pirão era pra ter, sabe, 10 mil visualizações que eu fiz. Era pra plataforma ter entregado. O pirão daquele delicioso, vocês viram comendo. Não. Ah, não. Tchau, gente. Tchau. Porque eu não vou ficar conversando muito, não. Tchau. Chateada.